Primeiro, qual é o nome da senhora? Lucila. Lucila, como que o pessoal te encontra aqui no CEASA? Tem um telefone de contato? Tenho o telefone de contato. Pode falar? Sim, 995-956911. Ramal 11, né? Ramal é 11. Isso, um pouquinho das flores que vocês têm para vender aqui. Eu tenho chocolate branco, tem perfume e é chocolate o cheiro. Hoje, Lucila, quanto sai uma flor dessa aqui com você? É R$40 com duas hastes. Duas hastes já no caso, assim. A caixa tem um valor mais em conta? Tenho. Sai 180 caixas. Já com quantas, no caso? Meia dúzia. Pode mostrar mais, Lucila. O que, que eu tenho? Tenho chuva de ouro. Aí você pode ir falando o valor, tá, pessoal? É 150 caixa. Deixa eu ver de primeira. Essa aqui já é mais barata. Aquela outra é mais barata, tá? Aí tá saindo quanto? É 120. Aí individual? Já... Individual sai 30. Obrigado. É. O que o pessoal costuma levar mais aqui no Cida que você indica assim? Farenópolis, que dura mais. Você pode mostrar? Sim. Gente? Vamos lá. Sim, eu tenho esse Farenópolis. Então, assim, essa é o que o pessoal leva mais mesmo. É. Você disse que o pessoal leva por causa da beleza ou a durabilidade? Durabilidade. Dela? É mais comercial. Pô, Cadê, o que mudaria dela para uma outra, por exemplo? Assim? Por exemplo, pessoal que cultiva em casa. Eu tenho essa orquídea, que é de cacho, está em botão. Só que o preço não é tão acessível. Qual que é o nome dessa aqui? É Tirche Flor. Tirche Flor. É. Mas isso é que nem eu falei, já é para quem conhece mesmo, né? Quem conhece. Então, para quem conhece, o pessoal leva assim. Leva... Hoje não tem muita catreia, porque a catreia já foi embora. E eu estou vendendo Renantera, que é essa orquídea vermelha. Ela dá no... em pleno sol. Quanto está saindo essa aí? R$40 a muda. Aí essa já seria uma planta de quê? Também epífera? Também? Não. Sim. Não, é mais terrestre. E pessoal que coleciona já leva assim, é, uma orquídea. Essa seria qual? Alfinetes. Aí hoje já estariam... Essas são mais exóticas mesmo, exóticas, né? Para colecionadores. Mais para colecionador. Hoje o valor dela aqui seria o quê? Né? Hoje a mudinha está saindo R$100. Mas é uma planta adulta. A catreia já é mais barata, né? Eu tenho catreia desde R$25. Para quem está começando assim, o que, que você indicaria, Lucila? Para quem está começando, se eu acho que a pessoa gosta mais para beleza assim. Olha. Essas assim, por exemplo, já se indicaria plantar onde? Manter ela no vaso, uma meia luz, ou ela pode ir para uma árvore também? Pode ir na árvore ou pode continuar no vaso. Agora, para deixar no vaso de plástico, ela retém mais umidade e é fácil de cultivar do que a cerâmica. A cerâmica, ela seca mais. O vaso de plástico seria mais indicado, no caso. Para quem come, quem não entende muito, né? Mas o pessoal fala assim, eu não sei como que vocês veem, mas uma decepção que o pessoal fala muito é que ele leva assim florida e depois a flor cai e ele acha que morre e joga fora. O que, que você indicaria? O que, que você tem aqui? Eu sempre digo que a orquídea sempre dá flor uma vez por ano, que não é para jogar fora, que não é para esquecer de dar água pelo menos uma vez por semana, que é fácil de cultivar. A pessoa pegar uma dessa e colocar na árvore, vai normal? Vai normal. Normal. É fácil de cuidar. A árvore é mais fácil. E a natureza cuida. Quanto tempo você já está nesse ramo? Olha, meu pai começou com meu pai. Meu pai foi o fundador da OSP. Já ouviu falar? Já, eu ouvi falar. Era da Amarela. Que tem na Liberdade. Meu pai foi juiz. Então, eu acho que mais ou menos 50, 60 anos já. Nossa, então já é uma vida. Não, eu não, né? Meu Sim, pai, é a família. A família. Aqui, se fosse para escolher, o que seria a sua favorita? Eu adoro essa qualidade, porque ela pode dar como 10 cachos, 100.
Às vezes eu tenho uma de 100 cachos. Eu tenho essa que é aquela que eu te mostrei, aquela é, não é branca. Esse aqui é amarelo, sabe? Essa aqui é aquela que você montou o nome dela mesmo? É, seria a família de Tirsch e Flor. Sim, da mesma. Né? É da Dendrobium, família Dendrobium. Na sua casa você tem muitas? Bastante. Porque meu pai foi colecionador, né? Tentei bastante. Tá certo. Sapatinho, né? Sapatinho. Vamos lá, pode mostrar. Eu tenho um sapatinho. É... Atualmente eu tenho mais assim, a floração dessa cor. Sabe? Marrom e o verde. É, o pessoal gosta, procura muito mais a negra que tem. É, o pessoal procura mais. Hoje aqui o valor dela é R$40, né? R$40 por unidade. No atacado, hein? Sim. Todas é a mesma história, a pessoa já tem que levar conformada que é uma vez por ano, né? É, e toda flor, toda o que tiver flor já é uma planta adulta, tá? Planta adulta quer dizer que dá flor todo ano. É uma dúvida, de repente você sabe me dizer, como que a pessoa descobre a cor da flor sem ter a flor, assim, só pela muda, tem como? Tem pelo nome. Pelo formato da flor, da folha, da planta, nós sabemos que tipo de flor vai assim. Olha, por exemplo, isso aqui é rajadinha, a gente já sabe que é da... Como que você vê isso aí? Então, por exemplo, você está falando que essa folha é malhada. Mas como que você entenderia a cor? Isso é por costume mesmo? É costume. Experiência. Tá certo. Então tá bom. Deixa um comentário então para o pessoal vir conhecer, vir comprar aí. Ah! Incentivo? É, vindo Ceasa, nós trabalhamos de segunda, de segunda, nós entramos aqui segunda, 10h30 da noite, até 8 horas da manhã do dia seguinte. E de quinta, da 10h30 da noite até 8h30, 9 horas da manhã. E domingo. Venha conhecer Ceasa, fazer compra, fazer feira. Domingo vocês estão também aqui? Domingo, ou? Eu trabalho só de domingo. Domingo já é varejão. Ah, independente disso, eu tenho um copo de leite. Que agora não está na época, mas eu trago em torno de 1000 flores, mil maços. Tá certo. Muito obrigada, então. Nada. Boas vendas aí. Muito obrigada. Venha sempre.